Mas Cube curtindo Racionais é genial. Que momento sensacional, rapaziada. Ice Cube, grande nome aí da cena do rap mundial, escutando Racionais e curtindo o show. Momento épico aí da cena do rap. O Racionais, que é o maior grupo de rap do Brasil. Muito da hora. Já se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e também deixa seu like, que é muito importante. Se vemos no próximo vídeo. Valeu!